Domingueira é dia do quê, Feijuca? De doação de pipa. Onde é pipa também? Vamos ver se os moleques tá. A época tá acabando, pai. Os moleques, mas aí nós estamos dando as linhas. Cadê as linhas também? É, tá aqui. A linha tá aqui. Vamos aí dar pras crianças. As crianças ficam felizes, não me engano. Vê se tem gente pela rua aí. Tem demais. Cadê os pipa, meu nome? Os pipa. Tamo junto? Vou pegar as linhas aqui. Vou pra casa. Pega mais aqui, que. Calma, Adriel! Como é que eu vou dar pra ele, que ele tá todo... Vem, menor. Junto. Tamo junto? Tamo junto. É nóis. Tá, é nóis, menor. Ah, o menor conhece nós. Será que esses menores empinam a pipa? Ó, oh, tá com a linha lá, tá vazia. Tá com a lata vazia aí, menor? Caraca, velho, segura. Divide aí pros menores. Uau, linha. Os moleques tá na solidão da linha. Nossa, tá em solidão. Ô, torugo, mano. Tamo junto, menor. Obrigadinho. É nóis. Poxa. Tá ali, olha o tanto ali. Aonde? Aí na mão dos meninos. Liga. As moedas. 50 pipa. Fala na mão dos menores. Tem pouca criança na rua, hein? Cadê a criançada? Teve nós lá, infância, né? Infância, mas não tem. Domingão, você é louco. Na minha época, galera, era futebol, pipa de inter. Oxe, domingão eu tava lá no Braz, filho. Fazendo? É, vendendo. Vendendo. Cheio de gente lá. Ai, a popoca. Brincadeira. Ah, mas domingão nós tava lá onde? Domingão, Def? Na piscina, né? É, também. Lá na onde a gente mora tem uma casa de piscina lá top. 10 real. Um pau. Nossa. 10 real, piscina de quebrada? É. Aí nós ficava lá, só matando, né? Todo mundo, domingo, todo mundo se reunia. 10 horas da manhã, um chamava o outro na casa. Aí ia lá, se reunia, ia lá, comprava um monte de coisa pra comer, né, Dede? É, ia pra piscina, só voltava no final da tarde. É. Piscina de queda. Oh, galera, o puro fino. Pureza, fi. Esse aqui é o nosso Gol Turbo, né? Um carro que eu tenho muito zelo por ele, né? E, mano, ligou, pegou, mano. Não sei o que, né? Foi o Racetech que fez pra mim. Tudo, eu não sou mecânico. Não sou um cara que manja muito de mecânica, sabe? Tem cara que realmente gosta do Gol Turbo, só que realmente o cara é o tipo próprio mecânico. Eu não sou mecânico. Então eu sou só um cara que gosta do Gol. Ó. Isso se chama puro suco do milho verde. Vai dar um jetzinho aí, enfim. Portuguesa? Agora conheci. E você de onde? Paraguai. E ela? Portugal.
E você? Paraguai. E aí, minha filha? Olá, que você tá fazendo tudo aqui? Tudo bem? Pois é, vim conhecer a mansão. Galera, diretamente de Portugal, conheci ela em Portugal, a gente manteve contato. Sim. E passou um dia, dormiu um dia na mansão, curtiu? Dormi um dia, já tomei pequeno almoço, já treinei. Pequeno almoço? O que, que é isso? O que nós comemos de manhã. É, café? Café da manhã. E chama pequeno almoço, você viu? Sim. O nome do país é desajuno. É o quê? Desajuno. Desajuno? E no seu pequeno almoço? Pequeno almoço. Pequeno. Treinou já? Já treinei e tô... Teu olho que tô cor? Acabada. É lente? Não. Que cor que é? Azul. Caraca, velho. Então é isso. Você já andou de um Gol quadrado? Tem isso no Portugal? Nunca vi. Turbo? Sabe o que é turbo? Não. Meu Deus, vamos ver no que dá. Você já andou em Gol turbo, Nora? Não. Tem isso no Paraguai? Tem. Seguramente. Seguramente o quê? Certeza? Capaz tenha. Capaz tenha. Acho que tem. Então, vamos ver, vamos mandar, vamos ver se dá alguma coisa. Tamo junto, mano. Você gosta do Gol Turbo, pai? Do quê? Você gosta desse carro? Eu tô louco, você é louco. Gosto nada, você prefere carro novo. Ah, nunca, esses carros aí. Mas você é do sul, o que é? Nada, aqui da Zona Leste, lá na Imperador, tá ligado? E veio de bike aí? É, filho. Tamo junto, mano. É nóis. Funcionado aqui, ó. Puxa assim, ó. Dançando, Lara? Tava. Eu? Tava treinando. Você tem carteira de motorista? Não. Mas sabe não. Dirigir? Sim. Meu Deus. Muito bem. Por acaso. Sabe dirigir, Nara? Sim. Você tem carteira de motorista? Tenho o meu carro. Você tem seu carro, Nara? Tenho. Em laranja. É sério, não? Quero ver. Quero ver, cadê? Carro laranja?
andar na estrada, mano.